Olá pessoal, esse é o canal Mundo Naturarte. Aqui quem fala é a Fabiana da Naturarte Mini Jardins. Tudo bem com vocês? Para quem precisa ver de perto, trouxe hoje um vídeo sobre como estão minhas suculentinhas que foram colocadas aqui nesse berçário, né? Nas folhinhas. Para quem quiser aí acompanhar como chegaram até aqui nessas folhinhas, vocês podem ver ali, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. E vocês podem clicar lá no berçário de suculentas e salvando suculentas para vocês entenderem como esse processo acontece. Hoje eu quero apenas mostrar como elas estão, porque eu vou passá-las para uns vasinhos individuais. Então tem umas aqui que cresceram bastante já. Vou colocá-las em vasinhos individuais. Nem todas foram para frente, isso é normal que aconteça, né? Mas a maioria aqui tem seus brotos na ponta já das suas folhas, né? Então algumas já estão, né? Algumas folhinhas aqui vocês já podem ver que já secaram, né? E então elas aqui já não têm função nenhuma mais. Eu vou tirá-las então daqui e colocá-las num vasinho. Pode ser de plástico ou de barro, cerâmica, como vocês preferirem. Eu vou usar os que eu tenho em casa e aí eu volto a mostrar para vocês como que ficar. Tá ok? Então, até o próximo vídeo e obrigada por assistir até o final. Não esquece aí de clicar no gostei e também de acionar o sininho para você receber a notificação do próximo vídeo. Até o próximo, um beijo a todos.